também, para limpar tudo, que nós estejamos por dentro, né, do templo, para que a gente recomece, perdão, que seja consagrado a Deus. Porque essa igreja simboliza a fé de vocês. A palavra paróquia, vem da língua grega, significa local onde se reúne aqueles que professam a mesma fé. Então, uma igreja, ela simboliza a fé de um povo. É uma família. Nós não somos unidos por laços de sangue, mas somos unidos pela mesma fé, irmãos de fé. E essa igreja bonita, bem cuidada, é muito importante para todos nós, que é a expressão da nossa fé. Então, quando a igreja é ultrajada, ela é violada, isso machuca muito, ainda mais quando se leva aquilo que tem mais precioso na igreja, que é o Santíssimo Sacramento. Mas Deus é misericordioso, domingo agora a gente celebra o domingo da misericórdia. Deus perdoa. Aquelas palavras de Cristo, eles não sabem o que fazem, e se soubessem que é o Santíssimo Sacramento, não teriam feito isso. Eu, quando era estudante na Itália, eu tinha a oportunidade de conhecer um milagre eucarístico que pouca gente conhece, o mais famoso é o de Lantiano. Da hóstia que se transformou em sangue, e do vinho que se transformou, melhor, da hóstia se transformou em carne, e o vinho que se transformou em sangue. Está lá para quem quiser ver. Tem um milagre também de Orvieto, o padre da consagração teve dúvidas de fé, da hóstia consagrada pingou sangue, o corporal foi colocado no teto da igreja, manchado com sangue, está em Orvieto. Mas tem um milagre em Siena, terra de Santa Catarina, eu não sabia, fiquei sabendo por acaso, porque eu fui visitar a casa de Santa Catarina, da Siena, né? Com mais três colegas. Começamos a andar pela cidade e tal, e vi um milagre eucarístico. Falei, mas Siena tem um milagre eucarístico? Aí fomos ver. Era uma pequena igreja, cuidada, se não me engano, dos frades franciscanos que cuidavam, nós entramos e perguntamos para o frade, mas o que é o milagre eucarístico? Ainda tinha assinatura de Caloba e Tila. São João Paulo II. Ele foi lá visitar a cidade. Quando ele participou do concílio ecumênico do Vaticano II, ele foi lá em Siena para visitar esse milagre, assinou o livro. Aí o padre foi até o sagrado, abriu o frade, tirou uma âmbula, abriu para nós, mostrou, estão vendo? Sim, são hostes. Estão perfeitas, estão. Mas tem mais de 200 anos. Mas como? Por entrar nessa igreja, violaram o sacrário, mas não para roubar as hostes, mas a âmbula, que era de ouro. As nossas não são. E aí jogaram as hostes dentro do cofre. Aí o bispo mandou fechar a igreja, foi profanado, mas quando abriram o cofre, descobriram que todas as hostes estavam lá. Mas misturada com dinheiro, com sujeira, então o bispo pediu, limpe uma por uma, coloque na âmbula, deixe guardar no sacrário até que elas percam a textura de pão. É assim que se faz, depois são diluídas em água e não são dadas para serem consumidas. Fizeram isso, só que elas nunca perderam a textura original. E aí o bispo da diocese Dó de Oviedo autorizou que fosse feita, que seria até uma faculdade de medicina, que se analisasse aquelas hostes, ver se tinha alguma coisa a mais. O resultado foi o seguinte, eram hostes que tinham apenas pão ácido, nenhum conservante, estavam fresquinhas como se tivessem sido feitas naquele dia. Então, para nós, católicos, a Eucaristia tem um valor deste estado. Deus permite esses milagres. Não precisaria. Não precisaria. Mas Ele sabe que nós somos capengas. Então Ele permite, né, essas bengalas para que a gente fortaleça a nossa fé. E eu tenho certeza que depois disso que aconteceu aqui, a fé de vocês na Eucaristia será cada vez mais forte. O zelo pela Eucaristia será cada vez maior. O que preocupa é essa falta de respeito, como eu disse,
com aquilo que é mais sagrado para uma comunidade, a sua fé, no caso a igreja, aqui o Santíssimo Sacramento. Em 3 meses, a segunda capela que eu venho fazer preparação por alguns de fogo de hóstia consagrado, se me preocupa. Antes do Natal, tinha que fazer a reparação na capela Nossa Senhora de Fátima, do padre Mauri, em Limeira. Quase na semana do Natal, entraram, arrumaram o sacrário, só que lá não levaram o Santíssimo, jogaram o Santíssimo no chão. Isso foi profanado. Tive que ir lá fazer a reparação. E o povo estava esperando, porque queria celebrar o Natal na sua igreja. Consegui ter um jeito na minha agenda e fui lá e fiz o pedido de reparação. E agora, de novo, antes da Semana Santa acontece aqui. Então, isso nos preocupa, né? Essa falta de respeito. Eu estava vendo uma frase hoje que me chamou a atenção. Dizia assim: a pergunta, você se preocupa com a inteligência artificial? O sujeito respondeu: não, eu me preocupo com a regressão da inteligência natural. É isso que preocupa, não é? Essa falta de respeito, essa falta de humanidade. A gente vê cada vez mais o mundo agressivo. Agora, depois da pandemia, a gente esperava que as pessoas fossem melhor. E aumentou a violência, aumentou a intolerância. Então, nós temos que rezar muito pelo mundo, pelo respeito pelo próximo, pela fraternidade. Nós estamos vivendo um momento muito difícil da humanidade. Temos uma guerra aí. O Papa chama a terceira Guerra Mundial em etapas. Temos que rezar muito pelo mundo, nós passamos por momentos extremamente difíceis. Esses acontecimentos revelam, né, essa falta de respeito. O ser humano, quanto mais ele se afasta de Deus, ele é capaz de coisas assim abomináveis. Abomináveis. Ontem mesmo eu via uma reportagem sobre a guerra da Ucrânia, agora estão até decepando a cabeça dos soldados. Meu Deus do céu. O ser humano se desumaniza, né? Então rezemos pelo mundo, rezemos pela conversão das pessoas que infelizmente fizeram a profanação da igreja. Nós, católicos, perdoamos, não nos enganamos, nós perdoamos. Como a gente reza no Pai Nosso, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Perdoar é uma graça. Ah, mas eu não consegui ainda. O Papa Bento XVI, quando ele comentou o Pai Nosso, nessa petição, achei muito interessante que ele diz assim: quantas vezes a gente reza o Pai Nosso, mas ainda não conseguiu perdoar? Mas é nesse momento que você pede a graça de perdoar. E aquilo que você pede com sinceridade, você pode ter a certeza que Deus Pai vai te conceder. Você vai conseguir. É um processo, mas você vai conseguir. Ele vai te conceder a graça. Nós rezamos por aqueles que nos ofendem, que nos caluniam, que nos fazem mal, pela conversão deles. É assim que o cristão acha. Eu tinha um professor de moral alemão, muito bom professor. Ele dizia assim: no mundo, basicamente, há 3 categorias de pessoas. Aquela que você faz o bem e ele responde com o mal. Tem pessoas que são malvadas? Infelizmente, tem. Parece aquela história do escorpião que pediu carona no sapo. Conhece essa história? Ele queria atravessar o rio e não tinha condições. Aí ele pediu carona no sapo. Essa é antiga. Aí o sapo falou: não dou carona para você, não. Você vai me morder, vai me matar. Não, não, prometo. Tá bom, aí o sapo resolveu dar carona para ele. Ele montou no sapo, na metade do rio ele mordeu o sapo. Sabe por que você fez isso? Que é minha natureza. Infelizmente, tem gente que às vezes você faz o bem e só devolve. Tem aqueles que são justos, recebe o bem, devolve o bem, recebe o mal, devolve o mal. É a lei do talião: olho por olho, né? Você me faz o bem, sou seu amigo. Você fala mal de mim na internet, me fala mal de você. Assim, você me cancelou, também te cancela. Por aí vai. É a lei do talião. São justos. E é uma terceira categoria de pessoas que dizem que mesmo quando recebem o mal, continuam fazendo o bem. Esses são os cristãos de verdade. Nunca respondem o mal com o mal. Então nós vamos
terceira categoria, sempre procurando fazer o bem. Que a comunidade saia mais fortalecida, né, com essa experiência de sofrimento. O sofrimento sempre nos fortalece. Ontem mesmo ouvi uma palestra, o professor perguntava assim: puxa vida, eu peço a proteção de Deus e Ele me dá sofrimento. E aí o padre respondia: que Ele te dá o dom da fortaleza para você vencer os sofrimentos. É assim que a gente faz. É assim que Deus nos fortalece na fé. Santa Teresa d'Ávila, termino, foi uma mulher de muita fé, doutora da Igreja. Quando ela fazia a reforma do Carmelo, ela viajava muito. Certa vez pegou uma chuva muito forte, acho que semelhante que caiu hoje à noite. Naquela época não tinha asfalto, aquele não tinha galeria, lá não tinha asfalto. A charrete onde ela estava atolou até o eixo, literalmente até o eixo. E ela foi ajudar a charreteira a tirar a charrete da atoleira, né? E ela tinha um senso de humor muito bom. E disse que ela olhou para o céu, essa passagem é famosa. Ela olhou para o céu e falou assim: Senhor, é assim que tu tratas teus amigos? Deu risada, por isso tem tão poucos, né? Que Deus prova, fortalece a nossa vida. E nessa experiência nós vamos sair mais fortalecidos. Amém. Então vamos agora, né, fazer as nossas.